Jesus said, you do error to the great doctors of divinity. E Jesus disse, vós errais para os grandes doutores de divindade. To a religious nation where literally millions were believers. Para uma nação religiosa onde literalmente milhões eram crentes. He said you do error. Ele disse, vós errais. Not knowing the scriptures, neither the power of God. Não conhecendo a escritura, nem o poder de Deus. To a generation like that, that were well-trained men. Para uma geração como aquela, que eram homens bem treinados. That were scholars and raised the church. Que eram sábios e criados na igreja. When a child was born, it was the property of the church. Quando uma criança nascia, ela era propriedade da igreja. Had to be an Israelite. Você tinha que ser um israelita. 8 days after your birth, it was circumcision. 8 dias depois do seu nascimento, você fazia circuncisão. And you were an Israelite to begin with. E você era um israelita para começar. And the priesthood came from the Levites. E o sacerdócio vinha dos levitas. Which were trained to hundreds of years in the scriptures. Os quais eram treinados por centenas de anos nas escrituras. Yet Jesus said you do error not knowing the scriptures. Todavia Jesus disse, vós errais não conhecendo as escrituras. They know them in their own book of learning. Eles os conheciam em seus próprios livros de estudo. They know them by their catechisms. Eles conheciam isto pelos seus catecismos. They know them by their own theology. Eles conheciam isto por sua própria teologia. But Jesus said, "You don't know it, the scriptures." Porém, Jesus disse, "Vós não conheceis isto, as escrituras." Neither do you know the power of God. Nem conheceis o poder de Deus. You'd have known Abraham, you'd know me. Se vós houvesseis conhecido Abraão, vós terias me conhecido. If you were Abraham's children, se fosseis filhos de Abraão, you'd know me because Abraham rejoiced when he seen my day. Me conheceríeis porque Abraão se regozijou quando ele viu o meu dia. Or he foreseen the day. Pois ele previu o dia. I stood before him back there in a body of flesh. Quando eu permaneci perante ele ali no passado, em um corpo de carne. And performed this, he knew it was me. E realizei isto, ele soube que era eu. And he called me Elohim. E ele me chamou Elohim. Here I do the same thing before you. Porém aqui faço a mesma coisa perante vós. And you call me Beelzebub. E me chamais Beelzebub. Oh, they'd say we have Abraham to our father. Oh, eles diziam, nós temos Abraão por nosso pai. Call Abraham your father. Chamais Abraão vosso pai? He said, well, we belong to the church. Ele disse, ora, nós pertencemos à igreja. We are a religious nation. Nós somos uma nação religiosa. We are great people. Nós somos um grande povo. We are God's people. Nós somos o povo de Deus. Jesus said, "You are the devil. He's your father." Jesus disse, "Vós sois o diabo. Ele é o vosso pai." But I liken that generation to this. Eu compararia aquela geração com esta. Today, when there is literally millions of people. Hoje, quando há literalmente milhões de pessoas that profess Christianity, que professam o cristianismo, know more about God than a Hottentot, e não sabem mais a respeito do Deus do que um hotentote saberia a respeito de um cavaleiro egípcio. Men and women today, literally millions. Há homens e mulheres hoje, literalmente milhões, are professing Christians that claim Christ. Que professam ser cristãos, que afirmam ter Cristo. Don't know the first principle of the power of his resurrection. Que não conhecem os primeiros princípios do poder da sua ressurreição. Never tasted his goodness. E nunca provaram da sua bondade. They've never felt his power. Eles nunca sentiram o seu poder. Their eyes are blinded to the truth. Seus olhos estavam cegados para a verdade. Said you are blind, leaders of the blind. Disse, vós estáis cegos,
guias de cegos. Won't the blind lead the blind? Não irão seu cego guiar o cego? Won't they all fall in the ditch? Não irão todos eles cair na cova? Then they thought we are Christians. Então eles pensaram, nós somos cristãos. We are believers. Nós somos crentes. We belong to the highest churches there is. Nós pertencemos às mais altas igrejas que há. Our rabbis are the best trained scholars they are. Nossos rabis são os melhores sábios treinados que existem. And yet Jesus told them they didn't even know the scriptures. E todavia Jesus lhes disse que eles nem mesmo conheciam as escrituras. See how God's hid it from the eyes of wise and prudent. Vê como Deus o tem escondido dos olhos dos sábios e prudentes. And reveal it to babes such as will learn. E o revelado aos bebês, os quais aprenderão. Oh, the great power and the infinity of God! Oh, o poder e a infinidade de Deus! How good he is! Quão bom ele é! To those that desire to walk upright before him. Para aqueles que desejam andar íntegros perante Ele. He'll withhold no good thing. Ele não negará nenhuma coisa boa. To see the day that when our nation, ver o dia que quando a nossa nação, our world is corrupted with the same thing. O nosso mundo está corrompido com a mesma coisa. Jesus wanted to correctly straighten them. Jesus desejou endireitá-los corretamente. They said, oh, Abraham is our father. Eles disseram, oh, Abraão é o nosso pai. We'll be in glory. E nós estaremos na glória. Don't you worry about that. Não se preocupe a respeito disso. Because we believe in God. Porque nós cremos em Deus. We are professors. Nós professamos. And we believe in God and we teach our people. E nós cremos em Deus e nós ensinamos o nosso povo. And who are you to come around here with a mysterious little old sign? E quem és tu que vem por aqui com um misterioso e antigo sinalzinho? Try to call it God. E trata de chamar isso Deus? You are nothing but a Beelzebub. Tu não és nada a não ser um Beelzebu. Aí está. Had the creeds and the denominations. Eles tinham os seus credos e as suas denominações. Jesus, told them you're the devil. Jesus lhes disse, vós sois o diabo. Think of it. Pense nisto. I liken that generation to this. E eu compararia aquela geração com esta. The day when we got millions joining churches. Hoje, quando nós temos milhões se unindo às igrejas. We've got tens of thousands. Nós temos dezenas de milhares. And God comes down to live in his church again. E Deus desce para viver em sua igreja novamente. And to do the same things that he did there. E para fazer as mesmas coisas que ele fez ali. Make himself the same yesterday and forever. Para fazer a si mesmo ontem, hoje e eternamente. And people turn their back from it constantly. E pessoas viram as suas costas contra isto constantemente. Some to be popular. Alguns para serem populares. Some to keep from making a choice. Alguns para absterem-se de fazer uma escolha. Forced to the people. Isso é forçado às pessoas. You have to make a choice. Você tem que fazer uma escolha. You can't stand neutral. Você não pode permanecer neutro. Got to say yes or no. Você tem que dizer sim ou não. You'll never leave that door. Você nunca sairá por aquela porta. The same person you come in. A mesma pessoa quando você entrou. You can't do it. Você não pode fazê-lo. Got a choice to make. Você tem uma escolha a fazer. Make it for Christ this morning. Faça por Cristo esta manhã. They thought everything that belonged to the church would be saved. Eles pensavam que todos que pertencessem à igreja seriam salvos. Jesus said, "Straight is the gate." Estreita é a porta. And narrow is the way. E apertado é o caminho. And but few there'll be that'll find it. E todavia poucos haverão que a encontrarão. Let me warn you this morning, church. Deixe-me adverti-los esta manhã, igreja. Careful. Sejam cuidadosos.